Olá, seja muito bem-vindo! Você está no Biotech em Pauta, o seu podcast para discutir biotecnologia e ciência de forma geral na quarentena. Eu sou Anderson Freitas, o mediador onde falaremos sobre o cuidado com o meio ambiente e como a biotecnologia pode ajudar nisso. O tema de hoje é biorremediação. Sim, meus caros amigos, falar de meio ambiente é muito bacana, muito importante, muito necessário e, obviamente, assunto de biotecnologista. Biorremediação, segundo um site extremamente confiado chamado www.wikipedia.org/wiki/biorremediação, diz que biorremediação é o processo pelo qual organismos vivos, tais como micro-organismos, fungos, plantas, algas verdes ou suas enzimas, são utilizados para reduzir ou remover/remediar contaminações no ambiente. E a Biotech com isso tudo, Gabriel Nunes? O que ela tem para nós? Cara, então, como tudo na biotecnologia, resolver problemas e otimizar processos. No caso da biorremediação não haveria de ser diferente. Cara, é muito massa quando você para ver biotecnologia na parte ambiental de biorremediação, porque, bom, como você está usando, a proposta da biorremediação é usar organismos vivos para tratar de ambientes poluídos ou danificados pela ação humana, por exemplo, diferente de remediação química, que é caro, é meio custoso e ainda pode contaminar um pouquinho também, né? Quando você está usando organismos vivos... Química é isso, né? Tipo, vamos contaminar com isso, mas vamos contaminar com outra coisa, quem sabe? Vamos tratar uma coisa com outra, tira um veneno e bota outro. Se for um veneno mais fraco, vale a pena? Não sei, pensa. Olha, então, né? É um pouco triste, mas enfim. Quando você fala de biorremediação, você está falando disso, de organismos vivos que estão fazendo o trabalho de, entre aspas, limpar aquele meio. Como foi citado aí, sendo bactérias, fungos, plantas, algas, microalgas. E o que acontece? Por vezes, você usa organismos que são encontrados na natureza. Afinal, é um pouco lógico quando você parar para pensar nisso. Você encontra um bichinho que consegue comer determinado poluente, vamos lá, manganês, você vai querer usar ele para tratar áreas que estão sujas com manganês. Só que por vezes a área que está suja é diferente da área na qual você encontrou aquele organismo. A biotecnologia permite que você encontre com precisão qual é o gene responsável pela síntese de um metabólito que faz essa atuação de degradação daquele composto, pegue esse código e coloque, por exemplo, na nossa querida E. coli, ou algum outro organismo que você prefira trabalhar. Não. E assim você consegue otimizar o processo. Oi? É aquele que acolhe, não tem. Não existe outro. Sempre a queridinha. É tipo o pet da Biotech, saca? É tipo o quê? O pet, o mascote. Embora vestígios de Escherichia coli, né, no meio ambiente indiquem contaminação, certo? O que é horrível isso. Não, pois é. O que eu tava falando é de você preparar uma cepa só pra tratar daquela coisinha suja ali. Sim. A hora se jogando Escherichia coli modificada geneticamente. Meu Deus, que medo. No meio ambiente. Aí outra empresa fazendo a avaliação lá e vê que... colocando laudo, né? De rio contaminado com materiais fecais. Pode ser. Bom, mas o que você pode biorremediar? Isso é importante para o nosso ouvinte já ir pegando a lógica. Você pode descontaminar, por exemplo, água. Sabe quando tem vazamento de petróleo no oceano? E existem bactérias que se alimentam de petróleo e que poderiam fazer esse serviço. Eu não sei em que ponto está, eu acho que não está totalmente fechado comercialmente, mas já tem pesquisas bem avançadas para isso. Uhum. E outra coisa que você pode biorremediar também, além de água, por exemplo, é solo. Pensa num solo pobre em nutrientes, ou num solo contaminado, talvez com manganês, talvez com cádmio, talvez com, sei lá... Com radiação. Esgoto. Esgoto com o que você quiser. Não, com o que você quiser também é estranho, né? Mas pensa que não dá. Pensa que num solo que não está rolando de existir. Você pode trabalhar com a biotecnologia e com a biorremediação, que tem solução
Sim, é uma questão de quanto você está disposto a pagar e quanto tempo você tem. Mas existe a solução biotecnológica, existe biorremediação para ela. Não é, meus queridos amigos? Flávia, você que está muito quietinha hoje. Sou eu? É. Ah, tá. É que eu entendi. Bem na hora que tu falou que eu fiz um barulho, eu não entendi se tu falou Flávia, se tu falou Caio. Enfim, pegando o gancho ali que tu falou do o quanto você tá disposto a pagar. Olha, tem uma das técnicas de biorremediação que não é tão cara, não. Que é a fitorremediação, que é a biorremediação utilizando plantas. Ela é conhecida desde a década de 90 e ela é um processo que biorremedia xenobióticos e que envolve, né, claro, o emprego da planta, a microbiota que está associada com ela, por exemplo, nas raízes, e também alguns amenizantes que você pode adicionar, como fertilizantes ou corretivos de solo para dar um up no processo. Ela possui inúmeras vantagens e uma delas é o preço, porque ela apresenta baixo custo de investimento e de operação. Ela tem a aplicabilidade dela in situ, ou seja, você consegue biorremediar locais no próprio local onde houve a contaminação. Ou seja, você não precisa tirar do local o contaminante e levar o contaminante, no caso, para uma outra área para que seja feito o processo. Ou seja, não tem necessidade de transporte. E basicamente, ela tem, no caso, várias técnicas onde a planta ela pode extrair o material contaminante do solo e deixar nas partes aéreas dela, como nas folhas, nos frutos ou sementes que ela irá produzir. E tu também consegue fazer com que ela fique presa nas raízes dela, que é, no caso, a rizofiltração. Tu consegue fazer com que a planta, no caso, estabilize o material contaminante no solo, naquela região, para que o material não vá para outra região. Há também duas técnicas que utilizam a associação dos micro-organismos que estão nas raízes, que é a risodegradação e a fitoestimulação. Enfim, existem vários processos diferentes e depende da planta e depende do contaminante. Tive um relatório recente, assim, eu vi e tentei baixar, né? Que era uma análise de mercado global acerca desse ponto de biorremediação, com projeção a partir de 2020 até 2026. Eu tentei baixar para dar uma lida e trazer. Só que quando eu fui para a página, precisava pagar $15. Eu fechei a página. Se fosse reais, até poderia cogitar. $15 hoje deve valer mais ou menos uns R$640 por aí. E a Alexandra não podia resolver essa pra ti? Alexandra, do SciHub, aquela que fica abanando quando você baixa o artigo. Eu demorei pra entender, cara. Todo mundo demorou. O delay em geral. Todo mundo paga o CVE aqui. Todo mundo paga o CVE. Beleza. Mas tá. Não. Eu demorei pra entender. Tipo, eu tentei. Eu juro que eu tentei. Só que é um relatório emitido pra fins de corporação. Não é um artigo científico. Então, não tava rolando aqui. Entendi. Não sei Eu acho interessante falar um pouco que, realmente, como se foi falado, a fitorremediação, as remediações de água, esgoto, enfim, são realmente muito factíveis porque utilizam os organismos vivos. E eles não há esse custo associado, né, ao mantimento, né, da atividade de remediação. Mas eu fico perguntando, vocês têm alguma ideia de por que se escuta tão pouco a falar de biorremediação, especialmente no Brasil? Olha, Caio, eu acho que a gente, no princípio das coisas, a gente tem um bloqueio com o que é novo. O fato de ser novidade já bloqueia. Porque você pega um profissional que a vida inteira fez de um jeito uma coisa, e sempre foi assim, e sempre deu certo, e chega alguém, tipo, nós, universitários, recém-formados, mas tem outro jeito de fazer que é completamente diferente do que você faz há 30 anos. Vamos fazer? Ele vai olhar na sua cara e vai falar, não. Sabe? Porque não é um sistema tão barato, na maioria das vezes, e o interesse eco-friendly, por mais que esteja num crescente, ainda é novo. Vai crescer muito, claro, mas ainda é uma novidade para o mercado, ainda está se chegando para isso. Então, na minha visão, o problema maior é esse. Não sei o que o pessoal acha. A minha visão é um pouco semelhante à do Anderson, só que ela é um pouco menos inocente. Não é nem que ser, o que eu vejo é que é falta de interesse mesmo.
como o Anderson disse, as indústrias já fazem o mesmo processo de produção há, sei lá, exemplo, 10 anos. E aí chega um pobre recém-formado em biotecnologia, olha, eu tenho essa alternativa para vocês vão ter que mudar isso, isso e aquilo. Para poder tratar meu lixo? Não, obrigado. Se você fosse trazer uma alternativa de melhorar o meu processo para ficar mais barato, eu aceitava. Mas para tratar o lixo, não. E por haver essa falta de interesse do mercado, consequentemente, muitos profissionais perdem o interesse por isso. Eu vou trabalhar com um viés ambiental, sendo que as empresas não estão interessadas? Não, eu vou atrás do que dá dinheiro. Isso é uma coisa que... E esse é o ponto que eu concordo. Faço das palavras do Gabriel as minhas. Pois é, tipo, Gente, então, muitos não são biotecnologistas, mas você pega eu tenho muitos amigos biólogos, e eles têm essa mesma visão, sabe? A maioria deles, claro. Que, cara, infelizmente as empresas não estão ainda na pegada ambiental, sabe? Ainda não tem essa coisa de tipo, salvar o mundo dá lucro, sabe? E se não der lucro, não vão salvar o mundo, né? A gente sabe disso, infelizmente. E hoje está muito mais barato a remediação química, porém a biorremediação, ela atende mais aos critérios, certo? Às leis, aos decretos, né, que existem em relação ao ambiente, né, ao descarte apropriado. E eu acho que realmente falta a fiscalização, entende? Que realmente, quando você for para pensar, poucas empresas realmente remediam da forma certa e que realmente fazem por onde, né, quanto à conscientização ambiental. Cara, só um lembrete para os ouvintes. Aliás, um fica a dica aqui. Isso tudo que foi falado até agora, de problemas com... Infelizmente, a remediação química ainda é mais barata, porém ela não é o ideal, né? Tudo isso que foi falado aqui, caros ouvintes, não encarem como problemas, encarem como desafios. Se não tem, é porque ninguém fez ainda. Vocês podem fazer. E, assim, por vezes a indústria ela encara isso com desinteresse, justamente porque, a priori, quando você vai tratar um resíduo, não vai ter lucro para ela. Agora, se você consegue desenvolver um método no qual esse resíduo ele esteja sendo tratado por um micro-organismo, uma planta, um fungo, o que quer que seja, e no meio do processo ele solte algum outro composto que seja de interesse daquela indústria ou de outra indústria, você já otimizou um pouquinho o processo. Tipo, você está gerando algum produto de interesse para alguém. Este foi, então, o Biotech em Pauta desta sexta-feira. Em nome de toda a equipe, eu agradeço imensamente sua audiência, sua paciência e sua preferência pelo nosso programa. Siga nossa página no Instagram, @Biotech em Pauta, nossa página no Twitter, que também é Biotech em Pauta. E, por fim, se você tem dúvidas, se você quer falar com a gente, se você quer abrir uma empresa com a Flávia, se você quer contratar algum de nós, ou simplesmente falar o que você quiser, quando a gente quiser falar do jogo da final da Champions, vem pra gente com biotechempauta@gmail.com. Certo, senhoras e senhores? Fiquem bem, fiquem em casa, se cuidem, senhoras e senhores, porque é isso que 2020 tem pra gente. Sobrevivam a esse ano, que tem muito mais pela frente por aí. Até mais, grande abraço e fiquem bem.